vou contar o caldinho do enrustido, sabe? Sabe aquele cara que é metido a machão por fora, sabe? Adora dar uma de valentão com os outros, mas por dentro é uma florzinha, sabe? Sabe aquela coca que é Fanta, né, na verdade? Pois é, tinha um caboclo que era assim. Ele já nasceu assim. Quando ele nasceu, por exemplo, né, lá no berçário, na maternidade, ele era o único bebê que não chorava. O pai dele já foi lá todo orgulhoso. Olha lá, tá vendo? Meu filho é macho, olha lá. É o único bebê que não tá chorando. A enfermeira passou, olhou e falou: é? Agora tira a chupeta do traseiro dele pra você ver o escândalo que ele não faz. Mas ele era assim, entendeu? O cara era todo. Sabe aqueles cara que é alegre, mas por fora é uma rocha dura? Uma vez, por exemplo, ele foi lá mandando numa boatezinha GLS, aprontou lá, sabe? O cara, o camarada pegou ele, machucou lá a parte íntima dele, sabe? A gaiolinha dele, a besteirinha. Aí ele foi no médico lá, todo machucado. Só que ele não ia falar pro médico que ele tinha tido um encontro sexual, né? Falou: doutor, eu tô com dor aqui no fiofó, doutor. O médico olhou, examinou, falou: você andou aprontando, né? Eu vou te dar um remédio. Ele falou: não, que é isso, doutor? Eu sou macho, não tá me tirando? Isso aqui foi que eu escorreguei, eu tava andando lá no mato, sabe, cortando lenha, escorreguei e caí num toco. O doutor falou: não, isso aí não é marca de toco, não. Não tem machucado, não tem cicatriz, isso aí é que você andou aprontando. E ele: não, doutor, eu sou macho, eu caí, já falei pro senhor que foi um toco, eu escorreguei e caí num toco. E ficou naquela discussão com o médico. Aí o médico se irritou, colocou dois remédios na frente dele. Falou: olha, esse remédio aqui é pra toco. Esse remédio aqui é pra que, se caso você tenha feito sexo, ok? Você escolhe. Só que se você tomar o remédio errado, vai piorar o seu estado. Ele olhou assim e falou: tá, eu vou pegar esse daqui, mas que foi toco, foi toco. Ele era tão enrustido que uma vez ele pagou um garoto de programa pra fazer amor com ele. O garoto de programa aceitou. Aí na hora o garoto de programa foi dar um beijinho nele e falou: ei, sai pra lá, eu sou viado, boiola não. Ele era tão enrustido que uma vez ele chegou em casa e falou pra mulher dele: mulher, hoje eu quero fazer sexo anal, mulher. E não vem com desculpa não, não vem falar que dói não, porque eu sei que não dói. Porque ele era assim, macho até debaixo de outro macho. Foi fazer amor com a mulher dele. Chegou lá, a mulher dele começou a passar a mão no traseirinho dele, a mulher dele começou a cutucar as partezinhas eróticas dele. Ele falou: que é isso que você tá fazendo, mulher? Ela falou: é uma coisa que eu aprendi com as minhas amigas. Diz que alguns homens gostam, chama-se fio terra. Isso diz que é pra dar energia, mas energia na hora do sexo. Você não gostou, querido? Eu falei: gostei, mas um dedo só tem que pôr três, eu sou trifásico. Antes de fazer amor, ele tinha uma preparação, né? Pra ele dizer que era machão mesmo, né? Ele ficava lá na frente do espelho, peladão, gritando assim: nossa, eu sou um galo, eu sou um baita galo. Ele se olhava no espelho e falava: eu sou um galo, um galo. Até que a mulher dele tinha que interromper, senão não parava mais. A mulher dele falava: marido, tira esse espanador da bunda e vem pra cama. Uma vez ele foi tomar um banho, ele tinha daqueles cachorro grandão, né? Acho que era pastor alemão. O sabonete dele caiu lá no banheiro, o cachorro dele foi lá e crau nele. Aí ele foi levar o cachorro no veterinário, contou pro veterinário que houve. O veterinário falou: bom, meu amigo, pra fazer uma castração no seu cachorro, né, tem um custo e tal, a gente pode parcelar no cartão, em cheque, dependendo das suas condições. Ele falou: que castração, doutor? Eu trouxe ele aqui pra cortar as unhas. Ele não podia ir em leilão, era proibido, porque quando o leiloeiro gritava quem dá mais, era o primeiro que levantava a mão. Uma vez ele foi num bar, né, chegou lá todo macho e falou assim: eu cago na cabeça de todo mundo aqui. Tinha um baixinho lá, ele falou: menos desse baixinho aqui. Aí todo mundo ficou olhando: ó, baixinho, cheio de moral, hein? Aí o cara perguntou: aí, mas, ô valentão, por que que você caga na cabeça de todo mundo aqui, menos desse baixinho? Ah, porque o baixinho é pra eu me limpar depois. E fez amizade lá com um gaúcho grosso, sabe aqueles gaúcho bronco, sabe aqueles gaúcho que não tem papas na língua, sabe? Bem grosseirão mesmo. Uma vez ele chegou pro gaúcho e perguntou assim: ei, gaúcho, e aí, onde é que você mora? Ei, gaúcho, e aí, onde é que você nasceu? O gaúcho falou: bã, eu nasci na vagina da minha mãe, tchê. Aí ele quis sacanear o gaúcho. Falou: ah, é, tá aí um lugar que eu queria conhecer. Aí o gaúcho falou: mas é fácil, tchê. Tu monta no pinto do meu pai que ele vai lá toda noite, tchê. E o gaúcho não deixava mole, não. Uma vez ele estava andando na rua, a rua amanheceu toda cagada, sabe? Acho que passou alguns cavalos lá, cagou tudo a rua, tava cheio de bosta de cavalo. Aí ele foi sacanear o gaúcho de novo. É, gaúcho, a sua família passou toda aqui, né? Ele falou: bã, passou, montada na tua. O
gaúcho, coitado. Tinha uma mulher que era tão gorda, coitado, que só dava problema pra ele. A mulher gorda, feia, mas gaúcho macho era casado com a mulher também, mesmo assim, entendeu? Uma vez a mulher dele foi na privada fazer a necessidade, ela ficou entalada. Ele teve que chamar os bombeiros, porque não tinha o que tirar a mulher de lá. Mas aí, pros bombeiros não ver a besteirinha da mulher, o gaúcho pegou um capacete, né, que ele tinha e colocou lá em cima das partes íntimas da mulher, né, pra proteger. Os bombeiros chegaram lá, olharam e falaram, olha, a mulher dá pra salvar, mas o motoqueiro já era. E esse machão aí, enrustido, ele quis conhecer a mulher do gaúcho. Foi lá um dia visitar. Aí o gaúcho pegou e gritou, mulher, vem cá, tchê. Vem cá que eu quero te apresentar alguém. Ela falou, espera, marido, vou colocar a máscara. Ele falou, não precisa, não é pra te comer, é só pra tu conhecer alguém. Diz que eles foram num rodízio uma vez, né, e passa aqueles garçons oferecendo as coisas, né. O garçom chegou e falou, picanha? Ele falou, sim, eu quero uma fatia de tomate, tchê. Pra contrabalancear, né? A mulher falou, tem que comer vegetais. Aí chegava o outro lá, maminha? Ele, sim, uma fatia de tomate, tchê. E tudo que os garçons iam passando, o gaúcho ia comendo. Era maminha, picanha, alcatra, filé, linguiça, frango. Tudo o gaúcho ia comendo. Acho que ele ficou meia hora lá no restaurante só comendo. Depois ele passou mal. Aí esse amigo dele falou, nossa, gaúcho, o que foi? Você tá passando mal? Ele falou, bate, mas não é que estou... Acho que aquele tomate não me fez bem. Uma vez eles brigaram, né, por causa do mal entendido, né, porque a mulher do gaúcho, né, ela fazia artesanato, a gorducha, ela fazia aqueles bichinhos de meia, sabe, colocava uns botão, fazia um olhinho, fazia assim, uma cobrinha, né, tal. E um dia ela tava sem matéria-prima. Aí o gaúcho perguntou pro outro assim, escuta aqui, ô vivente, quando tua mulher tiver meia velha, ela pode dar pra mim? Esse caboclo, né? Ele queria ser macho que nem o gaúcho. Ele falou, não, eu quero ser que nem esse gaúcho que é macho, tchê. Eu sou machão. Uma vez ele chegou no bar e pediu uma bebida forte. O cara foi lá, deu uma bebida que era 90% de álcool. Ele falou, é fraco, eu quero uma mais forte. O garçom foi lá, tinha uma outra que era um pouquinho mais forte, mas mais cara, deu pra ele. Ele tomou e falou, não, é fraco, eu quero uma mais forte ainda. O dono do bar não tinha bebida mais forte. O dono do bar fez o seguinte, ele pegou uma bala de revólver que ele tinha, colocou na bebida e deu pro cara. O cara bebeu, pá. Arregalou os olhos, agradeceu e foi embora. No dia seguinte ele voltou lá. Escuta, aquela bebida que eu comprei aqui com você ontem, eu quero mais uma. Foi, cara, eu não vou ter mais daquela, é difícil fabricar aquela bebida. Por quê? Ele falou, puxa, cara, aquela bebida foi tão boa que eu fui dar um peido e eu matei o cavalo. E toda vez que ele ia no bar, alguém chegava e pintava o cavalo dele. Fazia, ela pegava uma tinta de spray e fazia uma mancha no cavalo dele. Ele ficava pé da vida com isso. Ele ia no bar, quando ele voltava, o cavalo dele estava pintado. Ah, um dia ele ficou pé da vida, ele chegou lá muito macho, porque ele era machão, ele chegou lá e falou, quem pintou meu cavalo? Eu quero saber agora, quem pintou meu cavalo? Quem foi o filho da mãe que pintou meu cavalo? Levantou um camarada lá de 2 metros de altura, 115 quilos, os músculos do cara eram maiores que a minha cabeça. O cara olhou pra ele e falou, fui eu que pintei seu cavalo, por quê? Ele falou, não, é que eu só vim avisar que ele já secou, já pode dar a segunda mão se quiser. Bom, pessoal, umas piadinhas para descontrair, ok? Se gostou do vídeo, já sabe, deixa um like aí embaixo, não custa nada, pessoal. Ou comenta aí o que achou, se não gostou também comenta. Ainda mais agora que o YouTube tá bugado, quanto mais atividade é melhor, ok? Isso aí vai ajudando o Caseirão F a trazer mais vídeos divertidos para vocês. Obrigado por terem assistido, até a próxima.